Conforme nós vimos já em programas anteriores, a grande vantagem do Atem Mini é ele se associar ou você utilizá-lo junto com softwares como OBS, StreamYard e vMix. Hoje o assunto é OBS, que é um software free e que potencializa o poder aqui do seu Atem Mini, seja ele qual modelo for. Então, vem comigo, vamos ver como é que funciona, como é que eu trabalho com o OBS junto com o Atem Mini. Primeira coisa a fazer é fazer o OBS encontrar o seu Atem Mini. Então, não tem muito, ó, você vai simplesmente vir aqui, ó, já tô com uma cena padrão aqui, ó, tá? Tem algum material já carregado, mas vamos, ó, adicionar um dispositivo de captura de vídeo, tá? Ele vai se chamar Sigma Experts Atem Mini, tá? Vou dar um OK. E aqui nós vamos buscá-lo, ó. Ele vai, ó, já foi reconhecido aqui, ó. Blackmagic Design, ó, já aparecia aqui, OK. Estamos prontos aqui para trabalhar. O Atem Mini já foi reconhecido pelo OBS. Então, vamos fazer aquela série de comparações que nós fizemos já na semana 1 com o software puro do Atem, né? Começando pelo GC. Lembra que GC, o Atem tem uma camadinha de GC? Já com o OBS, isso se multiplica. Você tem infinitas camadas de caracteres. Vamos ver como é que funciona. Basta você carregar as suas imagens aqui, ó. Vamos capturar aqui, vamos procurar no meu computador algumas imagens, tá? Vamos aqui explorar. Aqui temos aqui já um GC. Eu poderia carregar N camadas de GC. Uma vez adicionado, basta mandar para o ar. Ainda poderia carregar logo, poderia carregar uma infinidade, ou seja, o número de layers aqui é praticamente infinito. Vamos trazer um logo. O movimento de GC ele pode ser conferido, você pode criar GCs em movimento aqui, ou até atribuir movimento a um GC existente, tá? Vou pegar aqui. Só atribuir um filtro, adiciona aqui filtro de movimento, tá? Ó, um filtro de rolagem, por exemplo, tá? E aqui você atribui o movimento que você deseja fazer, avisos, posicionamento, etc, tá? Bom, isso vale para vinhetas, tá? Qualquer coisa feita aí com Alpha Channel, você vai conseguir recortar também. Então, vai aumentar muito o poder de fogo do OBS. Picture in Picture. Claro que é um recurso que já existe aqui no próprio Atem. Nós já vimos, né? Você pode usar o recurso do Atem, mas o próprio OBS também pode. Você pode, eventualmente, adicionar fontes NDI. Tá? O NDI é um aplicativo que você baixa do site da Newtek e desde que os computadores estejam em rede, ele consegue captar a tela do computador. Então você pode dar play em vídeo de uma ilha de edição, você pode pegar o desktop de uma apresentação e economiza aqui os inputs do Atem Mini, que são só 4. Então é muito tranquilo, você simplesmente baixa o NDI, instala, executa. E aí o OBS, você simplesmente vai vir aqui, ó, adicionar NDI, tá, ó, NDI Source, e aqui ele vai te permitir, ó, se dá um nome, né, ele vai achar todos, ó, eu tenho dois computadores em rede aqui, tá, eu vou querer esse aqui, ó, tá, esse cara aqui, ok, já apareceu ali, ó, tá aqui, é o nosso desktop aqui, ó, tá no YouTube, ó, poderia dar um play nesse vídeo aqui e
deixá-lo em tela cheia. Lá. Tudo que eu fizer no outro computador aparece aqui. Tanto em tela cheia aqui, como em picture in picture, se assim eu desejar. Tá? Então, bastaria, ó, por exemplo, em picture in picture, esse aqui, só para vocês entenderem. Mostrei mais um recurso que é o picture in picture, né? Você pode adicionar quantas fontes você quiser em picture in picture, adicionando aí ao picture in picture que o AT Mini tem, que é um, certo? Então, muito interessante isso. Play em matérias. E aí é uma outra forma, né, de atribuir poder ao AT Mini. Por quê? Lembra que as matérias eu tinha que entrar por aqui ou pelo HyperDeck, mas consumindo um dos inputs e dá um certo trabalho, né, de dar play, cortar para a matéria. E aqui você tem todas as matérias no computador e carrega as matérias. Você pode ter uma cena só de matérias aqui no OBS e tudo que você tiver dentro do computador serve e você consegue dar play. Vamos ver como é que funciona. Tanto faz, eu posso até criar uma cena aqui só para matérias, por exemplo, e carregar as matérias aqui, ó. Então aqui é fonte de mídia. Tudo que eu tiver aqui, eu vou no computador local ou em rede, eu vou buscar uma matéria específica. Vou dar um OK. E assim eu poderia ter tantas matérias quantas eu assim desejar, tá? E mandando essa matéria para o ar. Então, assim como tem essa matéria, eu poderia ter um conjunto de matérias para ser encaminhado aí para o ar. Videochamadas. Aqui ele não tem nada específico para fazer videochamada, então você vai precisar de softwares como Zoom, como Skype e fazer exatamente, tá? Não tem nem necessidade de demonstrar. Vai funcionar aqui dentro, funcionaria diretamente com o Atem, como funciona melhor ainda com o OBS, porque o OBS te permite fazer todo um controle, né? Um controle das pistas de áudio. Fica fácil de gerenciar essa live com Skype ou Zoom ou qualquer outro software compatível. Streaming. O OBS faz de forma nativa um streaming e uma gravação, porém você pode transformar isso de forma nativa para dois streams. E também existe uma outra opção que é você baixar, já deixei até aqui, ó, você baixar o múltiplo RTMP outputs, tá? Se você baixar esse plugin aqui, você vai fazer mais streaming, tá? Vai fazer pelo menos três streams. Se você não quiser instalar isso aqui, se o seu OBS é o OBS padrão, você pode fazer exatamente isso aqui, ó. Uma das transmissões você já tem aqui, ó, tá? Na configuração você já tem uma transmissão normal aqui, que você personaliza, ó, RTMPS aqui, que nesse caso aqui é Instagram, mas poderia ser YouTube, Facebook, qualquer coisa. E aqui na saída você pode gravar, tá? Você poderia gravar no seu computador, ou se você não quiser gravar, você tem aqui a possibilidade de transformar essa gravação, aqui o tipo, você põe uma saída personalizada e transforma em mais um stream. Tá? Esse é um segredinho aí. Você transforma em mais um stream. Só configurar aqui taxa de bits e taxa de áudio, etc. E você teria dois streams para trabalhar aqui. Tá? Chroma Key. É claro que eu tenho Chroma Key no próprio AT Mini, como nós já vimos na aula 1, né, que dá para fazer Chroma Key dentro do Picture in Picture. Mas vamos fazer tudo isso através do OBS. Vamos fazer através do OBS. Olha só, eu vou selecionar aqui, escolher primeiro um fundo. Vamos escolher uma imagem de fundo. Vamos procurar uma imagem de fundo aqui. Então eu encontrei essa imagem aqui que eu quero usá-la como fundo. Poderia ser perfeitamente um vídeo em movimento também, tá? Então eu tenho essa imagem aqui e eu, obviamente, eu tenho que deixar a minha placa de captura num layer acima dela, só isso, tá?
a plaquinha de captura está aqui, ó, acima, no nível acima dela, e eu vou, na minha imagem azul, eu vou adicionar um filtro chamado Chroma Key. Vou dar um OK e basta selecionar aqui, ó, ele está no verde aqui, eu vou selecionar azul e fazermos alguns pequenos ajustes de similaridade aqui para que o recorte fique perfeito. O OBS, ele tem um algoritmo de chroma key muito bom, o recorte fica muito legal e ainda eu posso fazer ou também, que nem nós fizemos na aula 1, um picture in picture junto aqui, ó, tá? E mandá-lo para o ar. Olha que maravilha eu aqui na Times Square. Muito bem, então esse foi o OBS com o Atem Mini. Te vejo no próximo Sigma Experts. Fica ligado.